prestadas as honras militares ao comandante da 8ª Brigada de Infantaria Motorizada. Coronel Otávio Roberto, oficial mais antigo entre os integrantes do Brabate 214, fará a apresentação do grupamento ao comandante da 8ª Brigada de Infantaria Motorizada. Brabate 214, apresentar! Tenente Coronel Otávio Roberto, comando da 8ª Brigada de Infantaria Motorizada. Apresento a Vossa Excelência, os integrantes do 2º Batalhão, 14º Brasileiro do Haiti, das Guarnições de Pelotas e Rio Grande. A presente cerimônia tem por finalidade recepcionar os militares da 8ª Brigada de Infantaria Motorizada, que servem nas guarnições de Pelotas e Rio Grande e que retornaram do Haiti, onde entregaram o 2º Batalhão do 14º Contingente Brasileiro. Convidamos todos os presentes para, junto com a tropa, cantarem a canção do Exército, letra do Major Alberto Augusto Martins e música de Teófilo de Magalhães.
O capitão Ferreira procederá à leitura de um texto alusivo à Organização das Nações Unidas e à participação brasileira na missão de paz no Haiti. Um dos principais propósitos das Nações Unidas é manter a paz e a segurança internacionais. Desde a sua criação, em 1945, a ONU tem sido frequentemente chamada para que disputas não se transformassem em guerras, opositores se sentassem à mesa de negociações ou para restaurar a paz após a guerra. Através das décadas, a ONU ajudou a acabar com diversos conflitos por meio de ações determinadas por seu Conselho de Segurança, o órgão principal das Nações Unidas. Nesta esfera, desde o seu início, as operações de paz têm evoluído para atender às necessidades de diferentes conflitos e panoramas políticos, criadas na época em que as rivalidades da Guerra Fria frequentemente paralisavam o Conselho de Segurança. Os objetivos das operações de paz da ONU eram limitados à manutenção de cessar-fogo e ao alívio de tensões sociais, para que os esforços resolvessem, em nível político, o conflito por vias pacíficas. Estas missões consistiam em observadores militares e tropas equipadas com armamento leve, com a função de monitorar e ajudar a implementação de acordos de paz limitados. Mas a natureza dos conflitos foi mudando ao longo dos anos. Originalmente desenvolvidas como uma maneira de lidar com conflitos internacionais, as operações de paz têm atuado cada vez mais em conflitos internos e guerras civis. Embora a força militar permaneça como suporte principal da maioria das operações, atualmente as missões contam com administradores e economistas, policiais e peritos em legislação, especialistas em desminagem, observadores eleitorais, monitores de direitos humanos, especialistas em governanças e questões civis, trabalhadores humanitários e técnicos em comunicações e informação pública. As missões de paz das Nações Unidas continuam a evoluir, tanto conceitualmente como operacionalmente, para responder aos novos desafios e realidades políticas. Frente à crescente demanda por missões com escopo mais complexo, a ONU, nos últimos anos, tem enfrentado grandes desafios. Assim, a organização tem trabalhado vigorosamente para fortalecer sua capacidade de administrar e sustentar as operações e, desse modo, contribuir para a sua mais importante função, manter a segurança internacional e a paz mundial. Depois de alguns anos sem participar com tropa das operações de manutenção de paz, o Brasil retornou ao cenário de forma marcante em 2004, com o maior contingente já enviado pelo país e a liderança militar da Missão das Nações Unidas para a Estabilização do Haiti, MINUSTAH. Inicialmente contando com um batalhão de infantaria do Exército e um grupamento operativo de fuzileiros navais, atualmente, devido ao trágico terremoto de 12 de janeiro de 2010, a participação brasileira soma 2 batalhões de infantaria de Forças de Paz, um grupamento operativo de fuzileiros navais e uma companhia de engenharia de Força de Paz, totalizando um efetivo aproximado de 2.100 militares. Com o pessoal bem preparado e adestrado, equipamento de uma forma a sua missão, os capacetes azuis brasileiros vêm deixando sua marca na missão de paz no país mais pobre do continente americano, o Haiti. A MINUSTAH foi criada em 1º de junho de 2004, com a finalidade de evitar que grupos rebeldes armados tomasse o poder depois da renúncia e posterior exílio do presidente Jean-Bertrand Aristide. No entanto, a situação de segurança no país era muito precária, permitindo que grupos de simpatizantes armados do ex-presidente, misturados com bandidos comuns, dominassem muitos bairros da capital, Porto Príncipe, em um país sem forças armadas e com a polícia mínima, incapaz de manter a ordem pública e exigir o cumprimento da lei. Por isso, o mandato da MINUSTAH baseava-se na garantia de um ambiente seguro e estável, na garantia dos direitos humanos e no apoio à retomada do processo político haitiano. Criada a missão de paz, as tropas brasileiras foram as primeiras a chegar ao Haiti para assumir suas funções. A chamada Brigada Haiti, com 1.200 militares, tinha como responsabilidade praticamente todo o país, haja visto o tempo levado pelos demais contingentes para mobilizar-se e chegar à área de operações. A partir do final de 2004, com o estreitamento da área de responsabilidade brasileira, grandes operações militares foram realizadas, ainda pelo primeiro contingente.
na busca do cumprimento do mandato. Aos poucos, os sucessivos contingentes brasileiros, em conjunto com tropas de outros países, foram pacificando os bairros dominados pelas gangues rebeldes,